Olá pessoal, sou o Thiago Sodré e esse é o quinto episódio do especial de sanduíches da Copa que eu recriei do McDonald's. Hoje é o dia do McMéxico. Vamos lá! Hoje eu vou fazer um burger de peito de frango empanado. Eu vou cortar e abrir o peito de frango ao meio para deixar ele mais fino. Eu vou aparar ele para ficar um pouco mais uniforme, temperar bem com sal e pimenta do reino dos dois lados e vou empanar. Eu vou passar primeiro na farinha de trigo, em seguida no ovo batido e finalizar na farinha panko. Eu vou fritar até ele ficar bem douradinho. Eu vou retirar e colocar duas fatias de queijo cheddar por cima. Para acompanhar, eu vou fazer uma maionese de abacate para dar aquela lembrança do guacamole. Eu vou temperar com suco de limão siciliano, sal e pimenta do reino, azeite, pimenta dedo de moça e um dente de alho. É só bater bem com o mixer. Eu vou dourar o pão de hambúrguer em uma frigideira com manteiga e para fazer a montagem eu vou começar com a maionese por baixo, alface americana, o frango crocante, mais maionese por cima e pronto. Além de muito saboroso, ele ficou super crocante por conta do frango. Me conta aqui nos comentários o que você achou, me segue aqui para ver os próximos episódios e bom apetite!